make that money, throw it in. Booty bouncing, gon' hit. Rolls Royce, Lamborghini, blue Medina, always beaming. Rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight. Long weed, sold in, say it again, sold in. Make that money, throw it in. Booty bouncing, gon' hit. Rolls Royce, Lamborghini, blue Medina, always beaming. Rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight. Long Fala pra mim como é que foi o treino hoje. Tá, conta pra gente aí qual o teu objetivo no treino de Muay Thai. Condicionamento físico, saúde e bem-estar. E tá conseguindo alcançar esses benefícios aí com nossos treinos? Sim, meu condicionamento físico já melhorou muito e acho minha disposição para as coisas também. Bom, muito bom. Valeu por mais um treino aí. Valeu. Obrigado.